Muito desligada, né, Lolo? Muito. Eu não vou falar mais nada, Lolo. Conta essa história. Pelo não, amor nem de Deus. Questão de ser desligada. É uma pessoa sem noção mesmo, como minha filha isso. Fala. A minha história é a seguinte. Eu sou muito amiga do meu ginecologista, amicíssima dele, né? Então, muito assim, ele vai assistir minhas peças, aí quando eu chego, olha, eu sempre faço uma homenagem a ele. Ele tá aqui na plateia, hoje vem me ver por outro ângulo. Então, aplaude. Então, eu brinco dele dessa forma, nós somos amicíssimos. Eu não coloco na frente do nome dele doutor, porque no nós celular, somos muito amigos, diz. No celular. Na agenda. Na agenda, não tem doutor, é só o nome dele. E tem um diretor que tem exatamente o nome dele. Um diretor de cinema. Um diretor de cinema, né? Que é qual o nome, hein? Fala, Lolo, fala. É nome normal, tá tudo certo. O pessoal não vai saber, é o diretor de... É que essa história é muito bizarra. Ele não deve nem lembrar dessa história, Ai, porque ele vai lembrar. É uma história que é uma pessoa maravilhosa, um cara super gente fina. Que é um diretor... Que é um diretor baiano, baiano. Né? Eu tô preocupada de falar e depois eu vou me arrepender, não vou ficar vai. Puta da Não vida, porque vai. você está me induzindo. Enfim, a história tem muitos anos. E o meu... meu ginecologista se chama... Não, o nome não tem nem nada. Acho que o cara tá com medo de falar o nome, não tem importância nenhuma. É porque a história não é amena, né? Não, é, tranquila, pode falar, vai que eu garanto. Pode ir. Gente, eu não sei o que que Fábio tá me fazendo contar essa história. Enfim, eu mesmo disse pra ele que eu contaria, mas tá certo. Meu ginecologista se chama Sérgio Machado. Perfeito. Sérgio Machado, nome Tá? comum. Nome comum. E o diretor de cinema baiano, Sérgio Também. Machado. Com quem eu já tinha feito contato pouquíssimas vezes. Não tinha a menor intimidade. Um cara super gente fina e tal. E aí, num final de semana, eu comecei a me desesperar, porque eu tava com problemas. Pego meu celular, abri Sérgio Machado. Eu trouxe. Mandou a foto. Ligo. Aí ele atende. Alô? Falei, Sérgio? Lolô? Ele falou, diga aí. Aí eu falei, ih, tá baiano. Tá baiano. Tá baiano. Ah, tá baiano. E ele Aí ele fez. não reagiu, porque ele é baiano. Então ele nem entendeu, não tava entendendo nada. Ele falou, fiz um sem graça. Aí ele falou, tudo bem. Eu falei, amor, mais ou menos. Ele falou, porque ele disse, tô com uma coceira. Você não faz ideia. Ele ficou mudo. Ele disse: pô, eu não tenho intimidade nenhuma com a pessoa. A pessoa te liga e diz: estou com uma coceira. A pessoa vai dizer: sorry, foda-se. E ele falou o quê? Aí ele falou assim: ah. O máximo que ele conseguiu dizer foi isso. Ah. Achei estranho que ele não reagiu. Eu falei, amor, tô com cândida. Aí ele vira. Sem entender, ele virou e falou assim, tá com quem? Eu falei, não, amor, não é quem. É quem é ótimo, né, Sérgio? Tô com quem? Estou com o quê? Estou com cândida. Buf, cri, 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 bateu silêncio. No posto, silêncio. Que eu comecei a achar estranho, eu falei, caraca, é um final de semana? Vai ver que o cara bebeu, tava dormindo, o cara não tá concatenando. Aí ele falou, certo. Aí eu falei, Sérgio, você ouviu que eu falei? Estou com uma coceira, muita coceira. Aí ele, mais sem entender, ele falou... E tá com a coceira onde? Eu falei, eu não tô acreditando se eu tô te ligando, Sérgio. Eu estou com uma coceira onde? Na xereca. Mas eu não sei. Gente, vocês não estão entendendo, sem intimidade nenhuma, uma pessoa recebe.
recebe um telefonema no domingo de uma pessoa, né? Aí eu falei, uma coceira na xereca, Sérgio! Eu faço o quê? E ele? Aí ele fez assim, não sei. Falei, não, porra! Sério! Sem sacanagem! Eu faço o quê se você não sabe, quem vai saber? Aí ele falou, seu médico? A sensação que eu tive, vocês vão entender completamente. Sabe quando você vai no elevador do terror? Aquela coisa do papalé, abre o alçapão, você faz... Vum, o chão sai... Eu tive fração de segundo da morte. Eu morri alguns segundos. Eu disse, não fiz isso, não é possível. Eu afastei o telefone, tava escrito que certo que era mesmo nome. Eu dei um berro. Deu um berro? Desliguei. Desligou na cara do Sérgio. Mas, e aí... Você pediu desculpas pra eles? Nunca. Nunca. Aproveita agora. Aproveita agora. Eu deixei que Sérgio meio esquecesse essa história. Fosse pra um funil da caixa Delícia. Preta, eu sei lá, eu nunca falei das outras. Eu nem sei se ele vai. Ele provavelmente não vai lembrar dessa história. Vai lembrar. Vai. O que ele vai acontecer? Ele com certeza deve contar essa história. É isso! Ele era meu próximo convidado. Eu tive que tirar ele pra você entrar. E aí eu sei que eu fiquei depois muito tempo sem falar, vocês a merda, quando mais mexe, mais fede, deixei quieta. A história e... Falou com o médico. Falou, lógico, né? Curou isso aí, tá tudo lá, certo. Graças a Deus. Vou começar com uma das coisas mais constrangedoras que um galã pode vir contar nesse programa. Esse sujeito, essa belezinha... Esse rosto bonito. Ah, que o Brasil... Ai. Não só o rosto, mas mamilos bem torneados. Nádegas bem crescidas. Às vezes uma virilha depilada. Só acredito vendo o Brasil. Entra na fila, Bruna! Esse homem veio hoje pra jogar tudo no lixo. Nossa, tudo. Tudo que ele... Reciclável. Quando eu te falei, eu tava confiante. Aí, quando eu contei no camarim, eu me arrependi já um pouco. Isso. Quando eu entrei aqui e vi que tem gente, eu fiquei com vergonha. Vamos lá, né? É, agora... Durante a novela Travessia... O que que tá rindo já? Tá rindo. Reta final da novela Travessia... Reta final de novela é uma loucura, pedreira. Sabe como é? Loucura, pedreira, pressa, é muita coisa pra gravar, pouco tempo. A gente tava, tipo, duas últimas semanas da novela e era o dia da festa de encerramento. Tá certo. Então, assim, acabou o estúdio, vai todo mundo do elenco pra festa curtir a vida. Tá, todo mundo nessa animação. Nessa ansiedade, a gente ia acabar mais cedo, Valtinho Carvalho dirigindo, gênio, tudo fluindo muito bem. Na última cena... É uma cena com a Vanessa Giacomo. Peço até desculpa, Vanessinha, por te envolver numa história eu tô assim, medo, mas sabe? É... Eu não sei o que vai vir. Ele tá pedindo desculpa, menina. Era a última cena com a Vanessinha. Era uma cena que eu entrava, cheio de marra. Tirava uns papéis da sala dela, de um apartamento que a Chiara tava procurando e saía gigante, assim. Uhum. Era uma cena que eu tinha que entrar enorme e sair gigante. Aí passamos o texto. Pô, tudo no horário. Todo mundo ia cedo pra festa, todo mundo amarradão. Então vamos lá, vamos rodar. Pontadinha na barriga. Blim blom a campainha. Então vamos lá, é som. Aí eu falei, soltar um peidinho. Claro. Soltar um peidinho. Natural. Natural. Eu mesmo aqui já três. Isso é normal. Soltar um peidinho. Falei, vou pra longe da Vanessa. Que respeito. Que gosto dela muito. Eu fui andando pra um cantinho, assim, do cenário. Ô, tudo bem? As pessoas iam passando. Quando eu fiquei sozinho, era pra ser um... E foi um... E acho que todo mundo já passou por isso. Por favor, fala sim, que sim. Sim, sim, claro, claro. Todo mundo já passou por isso alguma vez na vida. E aí, quando vem, vai pesando, né? Pra tudo que é lado. Meu...
E aí eu fui percebendo que eu tava com dor de barriga. Eu descobri naquele momento naquele que eu tava momento... com dor de barriga. Era um peidinho simplérrimo. Coisa boba. Coisa seca. Era um... Do dia a dia. É quando começou... Aí passa mil coisas muito rápido pela sua cabeça, né? Primeiro... Não só pela cabeça, passa coisa muito rápida por muita... Pela cueca, então. É, passa coisa rápida. Aí primeiro eu pensei, não, que isso? Eu vou fazer a cena. Cagado? Cagado. Profissional. Eu vou fazer. Eu vou fazer, eu vou ficar mais parado um pouco. É, gesticulo mais aqui. Aqui mexendo. Aqui muito, muito parado e aqui... Aqui demais. Tranquei. Saia. Aí... Um lango, a Vanessa lango, não entendeu, né, porque ele falou, vamos gravar, gente, vamos, vamos lá. Vamos rodar? Por mim, eu tô de boa. Walter, fala, tá tudo certo. Ó, legal. É, porque eu não, agora é muito engraçado, mas na hora foi tipo, minha carreira acabou. Bom ator era, mas pena que se caga toda vez. Aí eu, passou rápido, eu falei, vou fazer a cena. Vou fazer a cena, eu falei, não vou. Tá derretendo, escorrendo. Ah! Aí começou a escorrer, mas isso assim, um segundo, passa tudo pela cabeça. Aí eu falei, eu vou sair. Mas não tem como avisar, né? Então eu meio que, do jeito que eu tava, eu fiz assim, ó. Assim, curvou. E andei. Bom andar. Exatamente assim, com a perna muito travada e andei olhando pra frente. E aí você bateu a reta saindo do estúdio. Reto, reto. Mas não avisou ninguém, gente, ninguém. Rapidinho. Um cara da técnica eu acho que percebeu, porque ele me olhou assim, ó. Tipo, vai. E você saiu. E eu saí. E eu precisava dar conta de uma merdalhada boa que já tava espalhando. Eu já não tinha noção do quanto tava aparecendo, do quanto já tinha vazado, se já tinha na meia. Aí eu fui andando, encontrei um banheiro, assim, o primeiro que eu vi, que era o banheiro de todo mundo. Da galera. Fim do dia, já tava legal, gasto. E aí começa a operação, né? Começa o tira-sapato, vamos ver o que aconteceu. E aí comecei. Papel higiênico, tentar achar até onde tinha ido o estrago, tinha ido... Tinha subido muito? Tinha subido legal. Subiu, tinha. É? É, subiu. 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 Desceu e subiu. Subiu, desceu. E aí eu comecei... Esse elevador pirou, né? Eu comecei a tentar, né, contornar tudo e achar todos os pontos pra eu poder me levantar, sair dali e então tomar um banho. Só que a minha calça tava cagada e era... E chegou a manchar a calça? Manchou. Manchou. Gente. Manchou muito. Nisso eu lembrei, pô, o pessoal tá me esperando no estúdio. Vanessinha. Óbvio. Vanessinha. Tinha outro festa. Figurino? Tinha outro figurino igual? Não tinha. Esse aí que é o que pega. Aí, gente, mandei a mensagem pro Coqueirinho, que era o assistente de direção que tava com o Valtinho no dia. Eu falei, Coqueirinho, Ele, caramba, irmão, todo mundo em pânico, cadê você? Ninguém te acha, ninguém te viu sair pela portaria, você sumiu. E fui peidar e me caguei. Você abriu o jogo? Passa. Coqueirinho abriu. Era... Parceiro. Aí eu achei que ele ia ficar meio preocupado, ele mandou um KKK, um clássico. Aí foi aí que eu relaxei um pouco. Eu falei, se for contar pra alguém, conta só pro Valtinho. Por quê? O Valtinho, logo no início do dia, já tinha falado. Esse plano eu quero assim, você de costas. Você de costas, chegando, entrando na sala, assim, primeiro plano. Eu falei, beleza. Eu falei, talvez ele tenha que abrir mão do plano de costas. Talvez tenha que fazer uma coisa mais fechada. Fechadinho no rosto. No rosto, pouco movimento, emoção mais baixa. Nisso, eu consegui me recompor minimamente, calça suja ainda, mas fui pro meu camarim. Falei, vou ter que lavar a calça. Sim. Aí comecei, aquele negócio de aperta, e para. Aí eu comecei, sabãozinho. Só peguei a calça e sabãozinho. Aí, parava. E nunca dava. Aí teve um momento que eu fiquei meio puto, e apertei e saiu muita água. Muita. E não parou mais. E começou a respingar na minha cara. E começou a molhar a calça. Toda. De um jeito extraordinário. E aí eu comecei a perceber a merda que eu tava fazendo, porque antes era uma mancha, agora era uma calça inteira molhada, que eu não queria que ninguém descobrisse, todo mundo ia descobrir, porque ia ter que secar a calça. É. Eu chamei uma amiga minha do figurino, falei baixo, falei, olha, eu fui soltar um peidinho, eu me caguei muito e lavei a calça, não tá mais suja de cocô, mas a calça tá assim, pingando. Aí ela falou, é, né? Aí foi lá, secou a calça. Nisso, todo mundo já me olhando, tipo... cagão, né? Aí, e aí, a gente conseguiu secar a calça.
eu consegui botar a calça. Voltei pro cenário com uma vergonha que eu não posso descrever. É, pra vocês. Todo mundo olhando, pensar o fraldão aí. Olha aí. Ah, o fraldão. Ê, cagão! Aqui segura. Ó, cagão! Ó, o frouxo! Aí eu fui voltando, mas a minha calça tava intacta. Aí eu voltei, o Valtinho já me olhou, ele falou, dá pra fazer o plano de costas? Dá pra fazer o plano de costas. Fez o plano de costas e a Vanessinha, que é um... Quem conhece sabe, assim, um amor. Aí eu falei, Vanessinha, eu fui contido, né? Eu falei, Vanessinha, eu tive uma dorzinha de barriga. Aí ela, não sei se era verdade ou se era mentira, mas ela falou, menino, eu também, semana passada. Olha. Rapidinho me soltou. Boa. E temos a cena, deu tudo certo no final das contas, fomos pra festa, mas foi uma aventura. Uma tristeza, então. Uma vergonha pro Jacal. É. Claro. Tá de fralda? Tá de fralda hoje pra não ter uma exigência da produção. A gente tem a cena da novela. Olha aí. Foi ao ar na novela, pra gente ver esse ator profissional que mesmo cagado esteve lá. Bota que não dá pra acreditar. Parece que... Cadê? Tá só de frente, olhando e com a cara boa, interpretando bonito. Faz um levantamento pra mim. Closão, de só de da cintura empresa, pra da cima que eu tô vendo. Tá bom, vou deixar você separar a gente. Não há cintura pra baixo. Fernanda que tá sentada aqui. Tudo bem, Fernanda? Deixa eu pular pra cá. Tudo certo? Tudo bem. Beleza? Tudo. Fernanda, sua história é uma história difícil. Eu já vou passar pra vocês essa informação. Vai, Fernanda. Carnaval. Já começou. Eu estava em Jaconé, onde a gente tem... Jaconé? Jaconé. Onde é que é Jaconé? Pé de Saquarema. Ah, tá bom. Ponta Negra, Jaconé, Saquarema. Boa, Saquarema já fui muito. Aí, com as minhas amigas e minha irmã, fomos para um bloco de sábado de carnaval, quer dizer, o primeiro dia de carnaval. Animado. Logo no primeiro dia. E o carnaval em Jaconé... É, muito bom. Falou com uma certeza, né? Falou com recordação, sabia? Com... Ah, saudade. Ah. E fui para esse bloco no sábado, que é o melhor bloco mesmo. Boa. Enche muito. E fomos, estamos curtindo, começamos a beber. E o bloco foi chegando perto da praia. Aí eu falei assim, pô, eu preciso ir no banheiro. Perfeito. Urgentemente, antes do bloco chegar. Fui pro carro, falei, vamos embora. Mas foi minha irmã e essa minha amiga, fomos em direção ao banheiro. Lá estava em obra, a cidade estava em obra. Sei. Era cheio de quiosques, aqueles quiosques foram todos detonados. Tá. Eles arrumaram os banheiros ali, onde estavam aqueles quiosques todos estragados. Botaram os banheiros... Estava cheio de duna, né? Sei. E botaram os banheiros ali. Os banheiros químicos? Isso, aqueles banheiros químicos, aqueles verdinhos. Perfeito, bonitinhos. Tá bom. E a gente foi pro banheiro. E até chegar lá, para aqui, para ali, bebe mais um pouquinho, aquela agonia, tutum, e o bloco tá vindo. Animação. Ei, mamãe, eu quero. Ei! E vocês ali tomando. Aí eu achei o banheiro aberto e entrei. Falei, fica aqui na porta, que eu vou entrar rapidinho e fazer o xixi. Mas o bloco já estava muito perto da gente. Nisso sobe um infeliz, maravilhoso, em cima do meu banheiro. Subiu. Então você estava ali fazendo seu xixizinho. O rapaz estava lá em cima. No tetinho do banheiro químico. Pulando, dançando, e eu tô escutando a minha amiga gritando. Minha amiga tá aí dentro! Minha amiga tá aí dentro! E nessa, minha amiga tá aí dentro, o garoto na empolgação, o banheiro. Pá! O banheiro tombou. Tombou com a porta pra baixo. Com a porta pra baixo! Ai! E tudo foi junto? Tudo. Que tava dentro da água. Aí eu... Eu comecei a gritar, mas aquela bloco infeliz, alto já... O bloco ali... Não, socorro! Mentira da gente! Aí o bloco parou. Conseguiu parar. E você já tava melada. Melada? Eu tinha tudo. Tu tava lambida em merda. Literalmente. Puta. Papel higiênico. Tudo, xixi, papel. Absorvente. Tudo. Ai, Fernanda. Aí o bloco parou, eu gritando lá de dentro, eu só escuto uma voz de um homem. Filha, a gente vai virar ele. Tem que Tu não vomitou, não? Aí o efeito do álcool passou na hora. Passou na hora, e eu pensando na minha mãe, do esporro que eu ia tomar. Puta. Tudo junto. Aí,
Virou o banheiro. Virou, desvirou, ficou reto de novo. Desvirou, ficou reto de novo. Aquela água que foi, aquela água voltou. Literalmente. E eu lá dentro, e eu tinha que abrir, porque eu tranquei. Hoje em dia eu nem tranco mais. Não, hoje em dia só de você ir ao banheiro, eu já tô impressionado. Aí eu destranquei aquele... Tudo em silêncio, eu destranquei. Na hora que eu abri, eu parecia Moisés. Todo mundo foi fazendo assim. Não, todo mundo se afastou. Ela abriu o mar marrom. Você, as pessoas foram saindo porque você devia ser... Saí junto com a água descendo e eu saindo. Imagina o cheiro disso, outra, Fernanda. Podre. Aí minha amiga me olhando assim, cara, tem um negócio no teu cabelo. Ai, Fernanda! Eu tô no riso de pena com nojo. E todo mundo me olhando, eu, me tira daqui, pelo amor de Deus. Tipo assim, eu preciso sair. Aí tava a Guarda Municipal, a PM já tava lá junto. Meu Deus, mas falou, tinha que assim... estar a Sudeste, tinha que estar o pessoal de esgoto. Aí ela falou assim, você tem condição de ir no mar? Mar de Jaconé, Saquarema já conhece, é impossível. Não. Falei, não tem condição. Você mora não longe? Não tinha condição? Não. Pô, era pior o mar de Jaconé do que você, que era bosta humana, Fernanda. Então... Meu Deus do céu. Aí falei assim, você mora perto? Dá pra ir andando. Meu aí, Deus. Só, a gente vai te acompanhando, porque a gente vai ter que te levar pra um hospital, né? Alguma coisa. Nossa senhora. E minha amiga só tá, tem um negócio no teu cabelo. Ela tava mais agoniada com o meu cabelo que... Aí eu lembro que eu tava de biquíni, tirei a blusa, joguei a blusa fora ali mesmo. Bom, bom, lógico. E a polícia falou, olha, você não pode entrar no carro da polícia. Nem a polícia queria ela. Vai, passou vai o caminhão de lixo e falou, não, aqui não, por favor, acelera essa merda. Você vai do lado, a gente vai te acompanhando até em casa. Porra. E assim fui, aí eu fui passando, todo mundo abrindo, olhando pra mim. Eu fui, cara, fui. Carrie Estrela foi ele. Esse é o corredor da vergonha, esse é o corredor da humilhação. Fui andando até em casa, chegou em casa, cheguei com a polícia, minha mãe já veio já, achando que era uma coisa horrorosa. Era uma coisa horrorosa. Pior até. A pessoa, minha filha morreu. Não, pior, ela tá cheia de cocô. Tomei banho, aí cheguei, tomei banho. Aí eu morava numa vila. Minha casa lá em Jaconé era uma vila. Fecharam a vila, eu tomei banho no chuveiro do lado de fora. A vila não deixou você entrar. Meu Deus. Não podia entrar nem dentro de casa, nem minha mãe queria me dentro de casa. Que loucura. E eu, depois eu vi o que tinha no meu cabelo. O que que era? Era um OB. Um OB! Ah, é um tererê, gente. É uma diferença. É assim que a gente... Moderno. Tomou o banho na ducha lá. E a polícia me esperando lá fora. Claro. Né? Depois saiu minha mãe, saiu meu pai, vamos levar você pro hospital de Araruama, porque a gente vai ter que... Né? Aí fiz exames. Moça, tinha que fazer exame de tudo, de tuberculose. Renovei o cartão de vacinação todo, tive que tomar tudo. Senhora. Tive que tomar coquetel, porque eu não sei se eu engoli. Coquetel molotov, você tinha que tomar. Vai explodir, porque você engoliu? Não sei! Ai! Fernanda! Esse é um pesadelo horrível! Não sei se eu engolia. Isso aí eu não sei. Eu sei que o álcool passou, né? Nossa senhora, mas o álcool se contaminou. O álcool contaminou. E aí, mas deixa eu te falar, você tomou um banho, mas o cheiro saiu imediatamente? Não, não saiu. Você ficou um tempo ainda? Eu cheguei no hospital, eu via que o pessoal olhava pra mim de cara de lado, assim. Eu sentada assim. Eu andava assim, sentada, e todo mundo me olhando. Minha mãe falando na cabeça. E aí tomou tudo. Aí não, eu comecei a fazer as vacinas, o coquetel, tive que tomar tudo, voltei pra casa, aí domingo minha mãe não deixou eu sair mais. Bom! Né? Foi o primeiro dia de carnaval que aconteceu isso comigo. E você, mas no dia seguinte você já tava sem o cheiro em você ou ainda ficou um não, tempo? Não, ainda ficou, eu não sei se ficou aqui no meu nariz, ficou no nariz das pessoas, mas demorou a sair aquela nhaca. Eu só tô feliz que você tá tão cheirosa do meu lado. Eu tô muito feliz.